apresentar. Eu conheci os meninos nos bastidores de um show maravilhoso do cantor Amado Batista. E eles começaram aqui na casa, no programa da Tia Dulce, que a gente ama até hoje. São irmãos e estão fazendo o maior sucesso. Recebam com muito carinho Marluce e Luciano! Delícia! Bom demais! E aí, lindona? Já bem-vinda, chata pra gente! Eu tô solteiro, solteira, não choro, tô rindo da sua cara de pau de achar que você é o tal. Prazer, meu nome é tchau, tchau, tchau. Você vai me ver com alguém por aí, vai ter que engolir. Achou que eu fosse chorar, mas eu tô morrendo de rir. Já passou o dia que eu me explicava pra você. Então dá um tempo que o tempo não para de correr. Baixa a bola que eu tô solteira e solteira. Não chora, tô rindo da sua cara de pau de achar que você é o tal. Prazer, meu nome é tchau, tchau, tchau. Baixa a bola que eu tô solteira e solteira. Não chora, tô rindo da sua cara de pau de achar que você. Não chora, tô rindo da sua cara de pau de achar que você é o tal. Prazer, meu nome é tchau, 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 tchau. Prazer, meu nome é tchau, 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 tchau. Prazer, meu nome é tchau. Marluce, que música deliciosa. Gostosa, né? Tá aí do lado dos meninos, seja bem-vindo, o sofá é nosso. Bom demais. Eu queria perguntar para vocês, quantos anos já de estrada? Bom, na verdade, nós começamos na infância. Eu tava com 5 anos e o Luciano 7, né? Que gracinha. E foi aqui na Tia Dulce mesmo, que foi um momento marcante aqui, né? De vocês? Foi na Tia Dulce. Que delícia, gente. Quem aqui é baixinho da Tia Dulce, levanta a mão. Ah, que beleza. Olha, gente. Agora, João Lucas e Marcelo. Tá aqui mais uma dupla, né? São irmãos. As duplas estão cada vez ficando mais misturadinhas, né? Eu gostei, né, da música, viu? Você gostou? Da João aqui. Maravilhosa a música. Chegou a vez das mulheres, né? Que as músicas, assim, só pros homens. É verdade. Agora é a vez das mulheres, né, gente? Robertinho, vocês acham que tá tendo muita mulher no sertanejo? É bacana essa mistura, né? Bacana, cada vez mais, né? Sim, tem bastante. A gente é suspeito de falar de novidade, porque a gente faz uma novidade, né? Então, tá uma delícia, a gente gosta, gente, de novidade. Chico Caiete, então, tem uma música que eu escrevi pro Luan Santana, que eu sou compositor também, de várias canções. Ai, pessoas, que chique! Que eles fazem também, eu acho legal. Eu vou subir as nuvens pra desenhar o teu sorriso no azul do céu. Vou ver os seus olhos brilhando em meio às estrelas. Você tem a forma exata pra me prender em você. É isso aí. Que delícia. Bom demais. Muito bom. Fiquei conhecendo a dupla por causa disso. Sim. E gostei do trabalho, achei interessante, bacana, algo diferente.
Não é? É uma renovação, não é, gente? Verdade. A gente acha que não pode mexer e vocês já foram lá e fizeram tudo ao contrário. É, agora, na sua opinião, qual que é a maior dificuldade no meio da música sertaneja? Vocês acham que os sertanejos estão... É, principalmente uma mulher como você, está no meio... Que é um meio tão machista, né? A gente, querendo ou não, os homens sempre dominaram o meio sertanejo. Qual que é a grande dificuldade? Assim, eu fico até feliz porque as portas estão se abrindo, a receptividade está muito boa, né? E eu não estou sentindo essa dificuldade do lado dos homens. É, ao contrário, eles estão aprovando o trabalho, né? Bacana saber que mudou. E que hoje tem... já tem algumas duplas aí, né? Femininas, né? Homem e mulher, então já ficou uma coisa mais natural. Eu fiquei sabendo que já tem até dupla biba, gente. É mesmo? Procurei pra trazer, mas não consegui achar os meninos. Bate cabelo, tocando sertanejo, que é apavorada. Tinha Rosa e Rosinha, né? Gente, vamos dar uma salva de palmas pra Marluce e Luciano. Obrigado. Obrigada por vocês estarem aqui, meus amores. Meus amores, não. Meu amor, né? Você não vai chamar ela de amor, né? Deixa eu te falar, você tem já começou o ciúme, hein? Oi, cunhada. Um beijo, cunhada. Um beijo, viu, gente? Gente, isso aqui lá em casa, leva tudo que eu tenho embora. Meu carro, minha casa. Casa pra morar. Precisa de uma enfermeira pra cuidar da machucada, é só me ligar, viu? Já tá precisando, né? 99 to 9. O resto a gente fala depois. Um beijo, amor. Aplausos. Obrigada. Obrigada, gente.